suas pérolas, aqueles que zombam das línguas, aqueles que zombam da nossa tradição, não tente inculcar na cabeça deles, porque são porcos, e porcos desprezam pérolas, cães desprezam aquilo que é santo. A Bruna Marquezine chega num podcast e diz assim: se um famoso for na sua igreja, dá uma segurada, não vem falar para mim que Deus me quer não, é verdade, dá uma segurada, não dê o que é santo para cão, não dê pérola para porco, porque só cão despreza o que é santo, só porco despreza as pérolas do evangelho. A missão da igreja é pregar, sim. A missão da igreja é evangelizar, sim. Fechou o coração? Jesus disse: sacode até o pó dessa casa. Nem o pó da casa ou da rua ou da cidade que rejeita o evangelho deve ficar na sola do teu sapato. Sacode, lava o pé, vira as costas, que eu vou abrir outra porta lá na frente. Não pense que vocês podem humilhar a igreja. Não é um povinho que simplesmente te quer bem, não. Queremos o seu bem, queremos a sua salvação. Mas nós temos uma arma que nos capacita. Temos um general que nos comanda. Sabemos o valor do que temos. Sabemos o valor do que nos foi entregue. E antes que a geração Nutella, web crente, net crente do não julgueis apareça nos comentários da live, é o capítulo 7 de Mateus mesmo que diz que você gosta, não julgueis. Leia até o versículo 6, que é o versículo 6 que te chama de cão e de porco. E como é que eu vou saber quem é cão e quem é porco se eu não julgar a luz da palavra? Irmão, como se identifica o cão e o porco diante do evangelho? O desprezo que ele dá ao evangelho.